Bom passe, abriu o jogo pela lateral. Cruzou. Chegou na hora certa. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Mandou a bola pra área. Gol! Opa! Que beleza! Um gol atrás do outro. Um cruzamento que foi uma assistência para o gol. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Agora são dois de um lado e nada do outro. Tem aquela bobagem de dizer que 2-0 é um placar perigoso. 1-0 é mais perigoso, né? Agora é só ficar esperto, né? Correu, correu e não conseguiu realizar nada. Olha só esse cruzamento. Rasteirinho, rasteirinho. Ele conseguiu desperdiçar depois de um ótimo cruzamento. Não saiu o gol agora, mas pode sair com tanta gente dentro da área do próprio time. Deu pelo alto só para confundir a zaga. Saiu pela linha de fundo, é tiro de meta. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Olha a bomba! Que defesaça do goleiro! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil.